Navios da nossa Marinha trazem de volta os escalões da Força Expedicionária. Na imensidão do Atlântico, encontram-se as três armas brasileiras. Soldados do ar, do mar e da terra. A alma do povo acolhe com efusão a boa notícia. As transformações políticas do Brasil se fazem em paz. O Marechal Dutra cumpriria seu mandato de presidente da República e encaminharia o país para a ordem democrática. As cinzas dos que tombaram retornam do pequeno e florido cemitério de Pistoia. E ficam para sempre guardadas neste monumento erguido ao patriotismo, à dor, à coragem e ao sacrifício dos brasileiros que morreram pela liberdade.